Fala galera, aqui é o Everton. Não esqueça de se inscrever no meu canal e dar seu joinha bacanudo e também compartilhar nas suas redes sociais para ajudar o canal a crescer. Bora pro vídeo. Bem, no primeiro vídeo eu montei o, o robozinho. Aqui, ó. Robô Aí agora eu vou montar o Velociraptor, que ele vira. E, o, e por último vai ser o aviãozinho. Bem, já vou começar aqui. Vou montar, ó, a perna desse jeito, ó. Vou deixar aqui de lado. Ó, primeiro a gente encaixa essa peça aqui, ó. Com o encaixe redondo nessa outra. Que vai dar articulação para mexer a perninha pra frente. Depois essa, ó, que vai dar articulação no joelho. Aí tem que encaixar essa aqui, ó, de um. De um encaixe. Aqui. Depois mais essa. Aí a gente tem que encaixar a pecinha vermelha em frente à pecinha cinza. Essas duas aqui com gancho, ó. Opa, fiz errado. Desencaixa. Encaixa de novo. Pronto, agora foi certo. Aí tem que encaixar essa peça aqui, ó. Que vai dar meio que um volume, vai ficar mais, mais detalhado. Aí, essa peça aqui, ó, tem que ficar com os dois é, pininho para baixo, dessa forma. Aí é só encaixar essa pecinha branca, é, que é uma rampa. Aí vai ficar desse jeito a perna. Pronto, já está montado. Agora o braço, vocês tem que prestar muita atenção, porque ele é muito difícil. Primeiro a gente encaixa aqui, ó. Esse gancho na no encaixe é entre esses outros dois encaixes. E depois mais esse. Viram como foi difícil? Até fiquei suado aqui, de tão difícil que foi. Aí depois tem que encaixar mais essas duas pecinhas aqui, ó. Uma na outra. Calma aí, tá meio difícil. encaixo encaixou. Encaixou. Aí agora essa. Agora vamos montar o corpo. O corpo, ó, primeiro a gente tem que pegar essa pecinha de quatro aqui, ó, que parece uma rampa. Aí os braços tem que ir um um para frente. E já pode abaixar. Aí depois tem que botar essa pecinha arredondada aqui ó, que vai segurar essas duas ó, aí as pernas já vai poder encaixar também, calma aí, pronto. Foi ele até já. Pode ficar em pé, só ajeitar aqui ali nas perninhas dele. E pronto, ele já pode ficar em pé. Agora, calma aí, tem uma pecinha aqui que eu esqueci de desmontar. Pronto. Agora a gente tem que pegar essas duas pecinhas aqui, ó, que tem um encaixe na frente e outro em cima. E tem que juntar elas com essa pecinha aqui, ó. Que ela tem um, um único pininho, ó. E depois tem que encaixar mas essa aqui, ó, de ganchinho. A gente encaixa aqui, ó, bem aqui na frente de tudo. Aí agora encaixa essa daqui, ó, que gira, que vocês estão lembrados, ó, que ela gira aqui no meio. E depois mais essa aqui, calma aí. Tem que alinhar certinho. E os dois buraquinhos, ó, tem que ficar pra frente. Aí é só encaixar mais essa aqui, ó. Calma, tem que ficar alisado. E pronto. Encaixamos. Agora vamos montar o rabinho dele. O rabinho é, é, é bem simples. A gente encaixa essas pecinhas aqui, ó. Que elas têm meio que articulação de dobra. A gente tem que encaixar uma na outra dessa forma. Aí, depois mais esta aqui. Calma aí. Pronto. Consegui. Aí, só encaixar mais essa pecinha aqui. Agora, a gente tem que é, completar todas essas peças aqui com... O pé Com... Essa lisa aqui, ó. De dois... Até aqui. Aí, a gente bota essa lisa... É, inclinada assim. E essa aqui, essa outra lisa que é de 1. Um. Prontinho, já está montada a cauda e já pode encaixar aqui. Aí a cauda vai ter essa articulação aqui. Eita, desencaixou. Aí encaixou. Pronto. Aí agora a gente tem que botar essa peça aqui e depois mais essas duas aqui. De forma que fique. <laughs> é, de forma que fique, ó, completando aqui. Calma aí, eu vou virar aqui, que eu tô usando as instruções. A gente tem que botar essa peça aqui, né, pra, dar, pra preencher melhor. Agora, vamos montar a cabeça. Cabeça tem que encaixar essas duas assim, ó. É, tá certo. E depois uma lisa aqui, ó, em frente. Eita, até caiu o corpo aqui. Agora a gente tem que encaixar essa peça aqui. E depois mais essa que vai, tipo assim, formar a boca do dinossaurinho. Aí, pronto. também tá me... pronto ficou desse jeito agora a gente tem que encaixar essa peça de um encaixe e mais essa redonda que vai ser o olho essa redondinha aqui aí a gente tem que pegar essa daqui botar aqui depois essa, Aí, essa aqui aí ó, vai deixar mais alisado, vai ficar liso, E depois ó, a gente encaixa essa pecinha aqui ó, aí a gente tem que encaixar aqui ó em cima do olho, e por último é só encaixar aqui de volta. Só que tem que ter muito cuidado para não quebrar todo o resto, não desencaixar tudo o resto e já está montado. Articulações o braço vai para fora. Tem a rotação. A cabeça vai para cima em dois sentidos. A, o rabinho vai para cima e para baixo e para dentro, só que só né, só ne, é, nesse encurvado para esse lado. A perna vai para frente, e para trás. Joelho e também aquela pecinha lá é que eu encaixei. Que os dinossauros tem meio que uma perninha de galinha, tipo é, forma um meio que um um S vamos dizer assim ah, e também ó a única pecinha que sobrou foi a cabeça do robô espero que vocês tenham gostado e ah vou virar de lado aqui ó para vocês verem melhor bem espero que vocês tenham gostado e falou